O Estado não paga a energia do colégio no setor Mansões Paraíso, em Aparecida de Goiânia, e a escola está há uma semana sem aulas no período da noite. O problema começou na semana passada, depois que o padrão queimou durante a forte chuva. Os professores, por conta própria, compraram um novo relógio e descobriram que a CELG não iria instalar o equipamento porque o talão de luz está sem pagamento há 5 meses. Liliane Bueno tem os detalhes. Chamamos o Jornal do Meio Dia até o Colégio Mansões Paraíso porque há uma semana sem aula, por falta de energia elétrica. Isso mesmo, a escola está sem energia elétrica porque um padrão que estava bem aqui explodiu depois de uma chuva na semana passada. Só que quando a gestão procurou a CELG, descobriu que o Estado não paga a conta de luz há 5 meses. E por isso, o problema não pode ser resolvido. Indignados, professores, alunos e comunidade chamaram o Jornal do Meio Dia porque querem saber. E agora, como vão ficar as aulas nessa escuridão? O colégio no setor Mansões Paraíso, em Aparecida de Goiânia, tem turmas nos 3 turnos. As aulas da manhã e da tarde estão sendo improvisadas. Já os alunos da noite foram dispensados. Diante dessa situação, quem vai sofrer as maiores consequências? São nossos estudantes, que infelizmente vão ter o seu ensino prejudicado. A diretoria chegou a comprar um novo padrão por conta própria, mas por causa da dívida do governo, o colégio vai continuar no escuro. Não fomos autorizados a entrar no colégio estadual, mas de fora é possível perceber a escuridão lá dentro. Foi dito para nós que nós é que temos que dar um jeito de dar aula. Agora eu quero saber, eu pergunto aí, né? Não sei a quem, como que nós do noturno vamos poder dar aula num breu desse aqui. Uma lamparina. Nós vamos voltar ao período, né, lá do lampião, da escola lá, na luz de lamparina. Sai de casa cansado, chega na escola o portão fechado, totalmente escuro, um breu. Então é difícil para você que quer estudar. Nós alunos que queremos estudar, se é alguém na vida, chega aqui na escola com o portão fechado, sem aviso, sem nada. Isso é uma grande falta de respeito. A Secretaria de Educação do Estado informou que tomou as providências para a imediata religação da energia no Colégio Estadual Mansões Paraíso, o que deverá acontecer ainda hoje. E conforme garantiu a CELG, também essa religação deve ser feita.